para vir aqui. Uma salva de palmas. Muito obrigado. Meu espanhol não é o melhor. Vou fazer a apresentação em inglês. Você tem 20 minutos para fazer a apresentação. Para começar, eu vou falar um pouco sobre melhorar a observabilidade da rede com telemetria usando GNSS e Prometheus. Mas é bom que a gente lembre dos conceitos para entender um pouco melhor. Primeiro, o que é a telemetria? A telemetria envolve a coleta de dados, processamento e mostrar as informações. Então, nós temos uma ferramenta que faz a coleta de dados no limite do nosso sistema. Processamos as informações. Também enriquecemos esses dados num padrão e uma forma que podemos usar essas informações para criar outro tipo de resultados. Esse conceito de telemetria envolve sistemas em tempo real ou algo muito próximo de tempo real, e, por exemplo, sistemas de latência. Estamos falando de máquinas de agricultura, de carros de corrida, de tudo que é sensível à latência. E também se tornou relevante no conceito de redes, que é o que trabalhamos aqui, porque nós precisamos trazê-lo como uma forma de reforçar, de otimizar nossa rede para saber melhor o que está acontecendo. Temos que pegar essas informações do ponto final e ver oferecer as informações para que nossas equipes internas possam usá-las. Em 2022, tivemos o primeiro RFC que estabelece o arcabouço para trabalhar com telemetria, e eu recomendo que, se vocês vão trabalhar com telemetria, eu recomendo ler esse RFC, porque estabelece algumas coisas que são muito importantes para o que estamos fazendo aqui. Define questões sobre por que é importante escolher telemetria em diferentes cenários, que eu vou cobrir com isso. Então, o que eu estou mostrando aqui, esses conceitos de RFC, como é que eu vou colocar isso na prática? Que esse é o tópico da apresentação que eu vou tentar compartilhar com vocês. Então, como posso fazer essa telemetria, colocá-la nos nossos sistemas? Então, nós vamos, como ferramentas, usar o GNMC. O que primeiro era da Nokia, mas agora é da OpenConfig, que usa RPC sobre HTTP. E com isso nós garantimos que os pacotes chegam ao destino e garantimos que as informações chegam ao destino e trabalha em tempo real. Vamos falar disso depois. O GNMC vai coletar os dados e aí vamos começar isto. E para começar, estamos falando de bancos de dados que são capazes de ver a latência dos dados e suportar outras ferramentas. Então, vamos usar o Prometheus para isso, e podemos usar também Influx e outras ferramentas que vocês prefiram. Mas eu usei Prometheus porque não apenas vai compartilhar estas informações, mas tem uma outra ferramenta que podemos usar para ajudar com os alertas. Uma vez que a gente coleta os dados e temos o banco de dados e temos as informações que estão sendo usadas pelos usuários, e para mostrar as informações vou usar o Grafana. Então, esse é um exemplo de uma pilha de telemetria. Temos a telemetria monitorando nossas redes, temos os dispositivos para coletar as informações, temos o sistema para coletar os dados, de forma que os dispositivos vão gerar as informações, o GNMI que vai coletar os dados, e depois temos que ver como salvamos as informações, de forma a usá-las depois. Podemos usar um Alarm Generator, o Alert Manager, para gerar alarmes.
que vai mostrar como monitoramos os dispositivos e criar alarmas. E também precisamos mostrar as informações que, para isso, vamos usar Grafana. Então, vamos começar com essa pilha. E eu vou dividir a pilha em partes para que possamos ver como é que configuramos cada parte. No dispositivo, a desconfiguração é bem simples, tem que permitir o protocolo gRPC. Eu coloquei a configuração de Juniper e Cisco, que são as que eu mais uso, mas podem usar o Huawei e podem usar na Cisco gRPC. E uma vez que vocês estabeleceram isso e configuraram tudo, então seu dispositivo vai poder ouvir a configuração. Também você tem que estabelecer o usuário, mas eu vou pegar um usuário para fazer as conexões e os exemplos. Uma vez que configuramos o usuário, estabelecemos uma porta com gRPC e aí vamos poder usar outros para gerar a informação para os sistemas. O próximo passo é configurar o GNMIC. Para configurá-lo, podemos dividi-lo em quatro partes. O primeiro, vamos especificar o alvo, que é, vamos estabelecer quais são os dispositivos, que a porta, o nome de usuário, isto é, o acesso às informações. Depois da coleta de informações, temos que especificar as subscrições. Essa parte é mais interessante da telemetria. Quando falamos sobre coleta de dados, estamos falando de ler os caminhos. Na telemetria, temos os paths, que são como os caminhos, que são a documentação está disponibilizada pelo fabricante, e eles especificam o tipo de dados ou quais os paths que vamos usar para obter os dados. Depois eu vou explicar em mais detalhe no exemplo. Também especificamos os modos que vamos usar para as informações, e com gRPC a gente pode configurar as informações, obter as informações e também subscrever informações. E a parte mais interessante desses métodos é o que nos permite obter as informações do dispositivo, o que quer dizer que o dispositivo cria as informações para nós, e podemos usar o GNMIC para especificar os paths que vamos pegar para as informações, também para especificar os tipos de informações que queremos, e também podemos especificar como é que vamos querer receber as informações. Depois, com a subscrição, também vamos especificar os resultados que vão ser colocados no banco de dados, especificar os parâmetros, que tem uma parte importante, que são os processadores que nos permitem mudar os dados ou enriquecer os dados. Esse é um exemplo. Vamos começar com o primeiro quadrante, que são os alvos. Aí, no exemplo, eu usei a Cisco, a sandbox Cisco, e aqui peguei as informações de endereço, a forma como eu vou acessar, tem um nome de usuário, uma senha, tem uma variável do ambiente. Estou usando uma bem similar à configuração 5, que pode então usar essas informações para o GNMIC. Então, temos os dispositivos, o alvo, especificamos o dispositivo, temos as subscrições, onde podemos estabelecer os paths, e vocês vão poder escolher os paths que vocês querem ver. Vão escolher o tipo, isso é o modo que eu quero ver. Aqui eu quero ver stream, porque aqui eu estou pegando informações da interface. Então, eu quero ver quando a interface cai, quando os protocolos caem. Também quero quando funciona e tudo que está ligado a isso. Mas aqui, além dessa parte de subscrições, podemos ter paths múltiplos que vão coletar diferentes tipos de dados. Também especificamos os outputs ou resultados, que é onde eu vou ver visualizar as informações. Estou salvando as informações no Prometheus. Então, tem coisas importantes aqui. Uma é que são os strings as labels. Então, nessa interface, a descrição por
padrão, elas não vão ser guardadas, salvas no banco de dados. Então, essas informações eu vou armazenar para usá-las depois, por isso eu tenho que colocar os strings. Depois temos os processadores que vamos usar para mudar as informações. Este exemplo, depois que a gente fez a configuração do dispositivo e todo o resto das configurações do GNMC, essas são as informações que eu estou coletando. Essa informação vem em tempo real. Se eu mudo o estado da porta, eu vou receber um outro pacote e vou ter que processá-lo também. Como podem ver aqui, temos o estado da interface. E aqui temos o exemplo da configuração do Prometheus. É muito simples. Aqui eu estou usando o GNMC para obter os dados. E nesse caso, eu estou usando o Prometheus no intervalo que eu quero verificar se isso caiu ou não muitas vezes. Por exemplo, eu quero ver se caiu 5 vezes ou 2 vezes, então é suficiente com isso que eu visualizo. Mas tem um problema na porta, às vezes. Mas tem um problema aqui. As we can see here, the same Então, aqui tem uma interface que temos o mesmo estado, down ou up. Isso quer dizer, isso nos mostra se ele pode fazer o string de dados. Então, isso aqui está mostrando como podemos fazer. Como é que estamos trabalhando com isso? Então, isso não é muito útil. Não é inútil, mas não é tão útil como pensávamos. Então, para processar, temos que processar esses dados que aparecem. Então, essa é a explicação. Em alguns strings e protocolos, nos dão os strings e nós temos que trabalhar com os strings e trabalhar com as medições ou mensurações para ver, para que isso possa ser útil para nós. Para isso, vamos usar o processador. Os processadores nos possibilitam transformar as mensagens. Podem ter múltiplos processadores e onde podemos acrescentar e personalizar as etiquetas e os valores e também apagar, editar ou alterar as medições também para trabalhar com elas. Isso pode se transformar em valores para poder trabalhar com uns e zeros, e não podemos usá-lo só para isso, mas também para criar valor agregado. Por exemplo, se você vê uma interface lógica caiu, está down, então vocês podem criar alguma coisa no processo que vai pegar as informações da interface física, correlacionar com a interface lógica e mostrar os resultados, mas estão correlacionados. Tudo isso vai assegurar que tudo que estamos vendo, vamos visualizá-lo de forma mais limpa. Esse é um exemplo do processador. Toda essa parte aqui, isso são partes do processador. O que eu estou fazendo é pegar a interface que estava up e down, e aí eu vou transformá-lo num valor. Quando a interface está up, eu vou ver um 1. Quando está down, quando o estado é down, eu vou ver um 0. Então, eu vou, quando estão os dois down, são down, então vou ter um menos 1. Então, aí vou ver a criação de valores personalizados para nós, que nos possibilitam trabalhar com isso e ver as informações que queremos visualizar. Este é um exemplo do resultado formatado, onde podemos ver um para cada interface e temos personalizados com os uns, os zeros e os menos 1. Mas essa não é a forma como queremos visualizá-lo, mas é suficientemente bom para nós para trabalhar e criar as ferramentas, porque o intuito dessa apresentação é mostrar um caminho para trabalhar de uma forma simples com correlações
E agora eu vou mostrar um pouco do manager, do gestor de alertas, ou alert managers, que nos possibilita pegar esses valores que obtivemos do Prometheus. Que esses são os dados depois que a gente processou as informações, estão no banco de dados. Eu vou recuperar esses dados e criar alarmes para que fale, bom, essa etiqueta vai me dizer se pode servir para o time SOC, para o engenheiro de redes, para todas as partes envolvidas nisso. Então, esse Alert Manager vai pegar as informações do Prometheus e criar condições. Quando as condições são cumpridas, então vamos poder os alertas, vamos ver isso num outro endpoint. Isso pode nos mostrar a parte dos downs e dos ups. E no down temos uma parte da interface que vai mandar uma mensagem, um alerta como erro. Isso eu vou visualizar só no Alert Manager ou gestor de alertas, que vai criar um alarme criando os dados que recebe do Prometheus. Lembrem que tínhamos esses 11 zeros antes, então pegamos essas informações e podemos fazer que seja mais interessante, mais bonito para nossas equipes que vão trabalhar com os dados. Então, quando a gente usa a apresentação da Grafana, é com essas informações que obtivemos no Prometheus e processamos. E então vai, vocês podem criar tabelas, quadros com as opções do Grafana, e vocês podem ver os dados, trabalhar com eles usando o Grafana, usando também o gestor de alertas ou Alert Manager. Então vamos para o ponto, assim, o eixo da coisa. Para que que eu fiz todo esse trabalho para ter isso aqui implementado? Uma das vantagens que o GNMIC oferece uma melhor forma de gerir a situação. Quando eu falo de GNMC, estamos falando de um software que pode obter as informações em tempo real, gerar os dados, encaminhar as informações por meio do servidor. Podemos pegá-lo como um pool, como dados individuais, num tempo determinado. Então, vamos pegar essas informações, o nosso ponto final, e vamos mandar isso para o servidor, e dentro do servidor podemos fazer isso, podemos colocar conjuntos ou pools de tempos, que vão usar um monte de processador, com muitas solicitações ao mesmo tempo. Acho que o tempo padrão é 5 minutos, então vamos ver um monte de requisições e muitas vezes não vemos as informações. Por que que eu deveria visualizar os PPOS para um dispositivo que não faz parte do pacote? Para que que eu tenho que ver coisas de um dispositivo que eu não preciso visualizar? E uma outra parte que é realmente importante, por que que eu vou esperar 5 minutos para ver um evento? Porque estamos vendendo melhor conectividade, mais velocidade. Não podemos ficar aguardando 5 minutos para ver uma coisa que acontece na rede. Nós precisamos visualizá-lo em tempo real e que nós sabemos o que acontece. O cliente tem que saber, que nós sentir que nós sabemos o que estamos fazendo antes de que ele perceba. Ele tem que realmente saber que nós trabalhamos duro para oferecer um bom serviço em tempo real. Então, nós estamos pegando essas informações em tempo real. É muito mais simples de escalar. Então, porque no GNMC também se pode trabalhar com clusters. Estamos trabalhando sobre umas quantas vantagens quando comparamos ferramentas, esses logs, e algumas tem alguns números limitados. Temos melhor conectividade. Muitas vantagens mais. E o único problema
Eu acho que a ferramenta não é tão popular porque apenas dispositivos mais modernos, mais recentes, têm as capacidades gRPC habilitadas por padrão. Então, não podemos usar dispositivos mais antigos ou legados. Então, os dispositivos de talvez com até três anos de idade podem fazê-lo. Um outro aspecto bom que eu gostaria de acrescentar é que quando comparamos GNMC para o GNMC Traps, quando fazemos isso, o que acontece se você perde o traço do pacote? Para garantir que você está vendo tudo da forma certa, vocês basicamente têm dificuldades para configurar essas traps e vocês vão ter que coletar as informações de alguma forma que possam implementá-lo usando GNMI e obter as informações de forma mais rápida, porque estamos falando sobre GNMC e assim por diante. Tem monitoramento em tempo real, não demanda tanto da CPU e você pode torná-lo mais sólido, vocês podem fazê-lo com maior velocidade, personalizá-lo conforme suas necessidades, ele vai mais rápido, o GNM também cresce mais rápido. Muito rápido, desculpa. Muitos dos dispositivos novos são compatíveis por padrão com GNMI. E eu estou vendo que as pessoas vêm com esses assuntos. Ontem até teve alguém que falou sobre uma questão de segurança ligada ao GNMI e como é que funcionam. E quando a gente fala de monitoramento de redes, não falamos unicamente de visualizar eventos na rede. É importante entender que vão se sentir melhor com capacidades mais fortes. Porque o GNMC ajuda você a entender quem está gerando e o que está gerando também o impacto na sua rede. Então, podemos entender melhor. Então, essas tecnologias Flow podem melhorar a coleta de dados para não apenas visualizar os eventos, mas também identificar o que está acontecendo em tempo real. E tem mais uma vantagem que eu não coloquei aí, porque o tempo é curto, mas eu queria falar sobre isso. O GNMC tem uma outra capacidade que temos para ver as ações. Podemos usá-lo para estabelecer os comandos nos seus dispositivos. Então, quando eu posso detectar um evento na minha rede, posso usar o mesmo software com a mesma estrutura para um dispositivo residencial. Então, eu posso ver se isso acontece novamente depois. Eu fico de olho nisso. Então, nós podemos criar uma solução mais completa. Isso é tudo. Muito obrigado. Sim. Muito obrigado. Nossa, será que alguém tem uma pergunta? Eu posso entender espanhol, mas eu vou procurar responder em inglês. Será que alguém tem uma pergunta? Por favor, vá ao microfone. Temos espaço para duas ou três perguntas. Primeiro, por favor, falem seu nome e depois fazem a pergunta. Boa tarde. Eu venho daqui de Panamá. Tenho uma pergunta. Eu lido bastante com outros tipos de sistemas de monitoramento e uma das vantagens principais que tem é que tem agentes. Agentes que você pode instalar em outros dispositivos que não são compatíveis, às vezes, com os que você tem. Esse serviço também oferece alguma coisa como isso? Estamos falando dos dispositivos que geram informações, então nossos pontos finais vão fazer. Podemos implementá-lo como classe, então, por exemplo, não ter um agente, mas termos um servidor que está mais próximo do dispositivo que vai coletar as informações. Mas não precisamos instalar nada como um agente no ponto final. Então, como você falou, é bastante escalável. Como eu faço uma rede muito grande com múltiplos equipamentos que não podem suportar. Por exemplo, você falou
que os equipamentos mais novos têm alguma forma de usar os equipamentos da minha rede que não tenha essa escalabilidade. Não para a telemetria, mas se você está falando da pilha que eu mostrei, pode usar o Prometheus. Deixa eu lembrar do nome. Temos uma extensão do Prometheus que nos possibilita coletar outro tipo de dados, mas se o dispositivo não gera gRPC, não podemos usar telemetria para esse tipo de dispositivo. Temos que integrar isso com e criar uma solução que possa coletar dispositivos, informações do dispositivo que não pode, que vai fazer por padrão. Muito obrigado. Obrigado pela pergunta. Obrigado. Danilo, você pode explorar um pouco mais a coleta de estatísticas, de dados estatísticos e qual é a frequência? Porque são contadores que sempre se alteram, né? Sim. Então, vou trazer a nova... vou responder essa pergunta em português, porque foi feita em português, ok? Então, a gente tem dois múltiplos modos, não vou falar dois, mas a gente tem múltiplos modos de coleta de informação. E uma das formas de coletar informação seria a simple, que a gente usa para quando tem, perdão, a string, que é quando a gente usa quando tem um change ou alguma modificação, e a gente também pode fazer simple. Como você falou, se a gente está fazendo on change em cima de contador de pacote, é muito fluxo de dado, então vai chegar um ponto em que nosso sistema não aguenta. Então, o que a gente faz? Utiliza sample, só que a gente pode definir o intervalo da sample. Então, poderemos ter samples de 2 minutos, de 1 minuto, de 40 segundos, às vezes é uma interface mais sensível. Aí você cria, dentro daquela parte do subscription, você cria um subscription específico para aquela interface, que você vai coletar dados, por exemplo, a cada 40 segundos, porque é uma interface muito importante. Mas, às vezes, a gente está falando de um cliente, PPOE, e eu posso coletar dados a cada 5, 10, 15 minutos, talvez. Então, a gente tem essa granularidade de poder adaptar o nosso sistema de acordo com o que a gente vai fazendo. Ok? Perfeito, obrigado. Eu que agradeço, obrigado pela pergunta. Não temos mais perguntas, também não temos perguntas remotas. Então, vocês vão ter o Danilo por aqui. Qualquer pergunta que vocês quiserem, tiverem depois, podem fazer no intervalo. Um aplauso para o nosso orador. Muito obrigada pela sua apresentação.